com todo mundo vira criança. Estamos na 13ª edição do Arraiá do Jacadeiro, aqui no município de Itaú, na micro região de Padre Serros. Mais um ano. Comida típica, tudo de bom e melhor. Calzinho predileto. Tem o tradicional mucuzá. Tem bolo. As comidas típicas e essa essência que é o São João é que deixa o povo aqui uma excelência. Não só daqui, mas da festa inteira. Essa festa é o quarto ano consecutivo que a gente está presente. Ciro Bezerra, o gestor, Jair, a primeira dama. Bom demais encontrar vocês aqui num momento bem agradável, bem família, né? Sem sombra de dúvida, Raílson. Aqui o nosso arraiá é um arraiá feito para a família, para a família itaúense e a família de toda a região oeste. Eu acho interessante que as pessoas que vêm para cá, elas se sentem em casa, literalmente, né? Com certeza. E a gente faz de tudo porque elas se sintam mesmo em casa, como seja aqui a casa delas. Isso aí. Muitos filhos de Itaú voltam à cidade nesse período, você? Nessa época do ano, onde já é o tradicional arraiá do Zé Padeiro, as famílias, os filhos ausentes que moram fora, eles fazem questão de deixar para tirar férias nesse período, para vir curtir o nosso 13º arraiá do Zé Padeiro, que já é tradição na região, e a gente fica muito feliz com isso, Raio. A gente acompanhou os outros anos a programação. Eu quero que você explane um pouco para quem está em casa agora, acompanhando a edição 2019. A cada ano, crescendo, atendendo com as atrações que o povo pede. Mas algo que me chama a atenção é quando a gente vê tudo isso aqui, a essência não perde, né? Não perde a essência. Exatamente. Muda sem perder a essência, né? É verdade. Todo ano a gente monta uma programação, esse ano é uma programação bem bacana. É, a gente preparou tudo aquilo que o cidadão itaúense queria. Seja o idoso, o velho, o adolescente, a criança. E a gente montou uma programação multicultural. Começamos com um show de humor com o Zé Lezinho, inauguração de obras aqui no nosso município. Em seguida tivemos um campeonato junino, onde envolvemos os times de todos os bairros da nossa cidade. Terminamos com o Cachorrão do Brega no dia da final. Concerto junino, a nossa banda filarmônica José Prachete Fernandes faz nesse período de junho. Ela monta um repertório só com músicas juninas, aí chama-se o Concerto Junino, apresentação de quadrilhas matutas, quadrilhas estilizadas, e agora uma bela festa para que a gente possa coroar com chave de ouro o nosso 13º arraiá do Zé Padeiro. Bom, gente, quero lembrar um detalhe, que essa festa é aliada também a uma boa gestão do Ciro, né, ao lado de Jaira, ao lado dessa gestão que não é só festa, mas sim... Eu percebo que você é um prefeito muito empreendedor. A cidade hoje é bonita, tem obras. Tudo tem que andar conjunto, né? A gente sempre buscou, desde o início do nosso mandato, melhorar a infraestrutura do nosso município, para ter condições de oferecer bons serviços à nossa população. E graças a Deus, graças ao esforço de toda a minha equipe, hoje a gente tem uma avaliação muito positiva na nossa cidade, avaliações dos ministérios, do Ministério da Saúde, que avaliou recentemente a nossa atenção básica do nosso município, e todas as nossas equipes receberam a melhor nota, nota máxima. Somos a quinta melhor educação do estado. A nossa assistência social trabalhando com afinco para incluir socialmente aquelas pessoas carentes que estão na vulnerabilidade. A agricultura trabalhando pelo agricultor, o esporte e o lazer, enfim, tudo aquilo que é de obrigação de uma gestão fazer, a nossa gestão tem feito e cumprido esse papel, por isso que estamos avaliados positivamente por quase 90% da população. Para encerrar nossa matéria, sempre eu digo, vem aí a 14ª edição da Rádio Zé Padeiro, né? É, com certeza, vai aí mesmo. Viver esse momento aqui, praticamente seus amigos, amigos do casal, eles procuram vocês aqui, eles falam palavra parabéns a todo momento. Massageia um pouquinho o ego, né? Ah, é ótimo. Isso é o combustível da gente, né? O agradecimento. Quando a gente vê até as donas de lojas que estão vendendo nessa época, que vem parabenizar a gente por esse momento, né? De estar tendo o retorno delas também, né? E agora, vamos curtir forró. É a 13ª edição da Arraiá do Zé Padeiro. Obrigado, Ciro. Obrigado, Jaira. Tudo de bom pra vocês? Estamos juntos mais uma vez, só usando a TV. Essa festa é linda. Obrigado ao Itaú, que me acolhe muito bem. Tamo junto. Tamo forró.
Eu quero dizer uma coisa, eu tô no arraiá do Zé Padeiro, mais um ano, em Itaú, com ele, o Vaqueiro Rei, meu amigo, bem pertinho, né? Bem pertinho de casa, né? Tá tocando praticamente no quintal de casa. Meu amigo Railson Carlos, forrozão na TV, Vaqueiro Rei, prazer, já tava com saudade, viu, de você? Também, viu? Soube que você passou o Mossoró, mas foi rapidinho. Rapidinho, viu, Pinto Produções? Mas tá tudo bem e agora eu tô aqui em Itaú, vizinho, quase vizinho aí da minha cidade, Paulo dos Ferros. Voltando a tocar na praça pública pelo convite do prefeito, a todo mundo da organização. E você para fazer essa cobertura aqui, daqui a pouquinho tô subindo no palco. Para mim é um prazer, Forrozão na TV, Railson Carlos, tá com o Vaqueiro Rei. Bom, eu quero agradecer essa cidade linda que me acolheu, Itaú, mais um ano. Grande abraço, meu amigo Ciro Bezerra, prefeito aqui do município. E obrigado à população aqui de Itaú. Estamos presentes no 13º Arraiá do Zé Padeiro. Hoje tem o Vaqueiro Rei, daqui a pouquinho o Zé Cantor e tem o R. Freitas para encerrar. A galera, todo mundo vai estar presente no Forrozão na TV, direto de Itaú. Tudo fechado? Show! Respeita eu, tem a música nova e tem o Vaqueiro Rei. Ah, tem música não, qual é a música não? Respeita eu, montado em meu cavalo, ninguém corre como eu. E o Vaqueiro Rei? Rei, rei, eu sou o Vaqueiro Rei, rei. Isso aqui é sucesso em todas as vaquejadas do Brasil. Rei, rei, eu sou o Vaqueiro Rei, rei. Eu sou Vaqueiro Rei. Nós somos Vaqueiro Rei. Vamos pegar Forrozão na TV, tamo junto. Forrozão na TV, da Aranha aí. A felicidade pra mim é você. Olha o forró. E pensa em mim, chora por mim. Liga pra mim, não liga pra ele. Tem gente que curte forró, mas tem gente também que vem fazer aquela boquinha. É o caso do meu amigo Zé Filho Melo. Ele que é vereador e presidente da Câmara. Essa festa é tão bonita, tem que dançar um forró, mas tem que comer também, principalmente nesse momento, comida junina. Não pode faltar, né? Com certeza. Uma festa dessa, a gente tem que dançar mesmo, tem que comer. Uma festa, cada vez mais, a gente sabe disso. É uma alegria para todos nós, né? Uma festa dessa. Com certeza. Muitos filhos em Itaú hoje voltam a cidade, né? Com certeza. Hoje uma festa dessa... Tanto vai trazer os filhos que estão ausentes da cidade, estão todos hoje aqui para essa grande festa, né? Isso é um grande arraiá que nós estamos aqui. Para a nossa cidade é uma riqueza, né? Vai trazer a economia cada vez mais, os comerciantes cada vez mais. Está hoje alegre por ter essas festas, né? Porque tá a economia, para nós, é uma riqueza hoje. Então, brother, grande abraço para você, boa festa. Obrigado, vocês também. Bom, vamos aqui. Meu amigo Arlindo também faz o seu registro em tudo. Né, Arlindo? Tem que fazer o registro em tudo para o pessoal poder acompanhar em rede social, através do canal da televisão, enfim. Você que trabalha nessa parte burocrática de mídia aqui em Itaú, né? É verdade. É muito importante, sim, tudo isso, para que a gente possa mostrar essa cultura que está sendo evoluída cada vez mais aqui no nosso município. O São João cada vez ficando maior. Você é prova disso, sempre está aqui acompanhando as festas do São João, hoje aqui vivendo o 13º Arraiá do Zé Padeiro. E lembrar que o que Ciro sempre faz, né? A cultura envolvendo todos os públicos, né? A gente já passou por aqui, teve show de violeiro, já teve show de humor, já teve festival de quadrilha. Então, são coisas que atingem vários públicos, né? E isso vai tornando com que o município, as pessoas vão vindo participar dessa festa. A gente, através das redes sociais, através dos blogs, através da televisão, né, vários parceiros que a gente tem, a gente faz com que se propague cada vez mais o São João de Itaú e se torne essa festa bonita que acontece todos os anos agora. Está se tornando tradição. Boa festa para você também, bom trabalho, viu? Obrigado, você também. Vamos aqui, meu amigo. Tudo bom, Hilton? Tá, mais um, esse aqui veio de um Marizal. Viu acompanhar essa festa bonita hoje, né? Muito boa, viu? Festa maravilhosa, muita gente do Marizal marcando presença aqui. Chegar a encontrar você aqui é satisfação. Grande abraço, irmão, tudo de bom. Boa festa, né? Tudo em paz, graças a Deus. Então vem cá. Momento de dar uma pausa, tomar uma cervejinha? É, com certeza, né? Cervejinha pra comemorar o Arraiá do Zé Padeiro. Tá satisfeito com a festa? Eu tô satisfeito. Tô satisfeito. Aqui eu sou. Meu nome é Raimundo Carlos de Oliveira, Hulk Vitola. Aqui o lado de Ciro Bezerra. Seu excelentíssimo prefeito Ciro Bezerra. Os amigos companheiros dele são meus companheiros. Bom, obrigado. Tudo bom. Valeu.
Vamos aqui. Essa aqui é só uma parte da festa. A melhor tá acontecendo ali, menino, no palco. Anísio Júnior. Olha com o litro de uísque que eu tô levando, bebe fecha. E assim com a chuveira na boca da mulherada. Hoje na vaquejada vai rolar o desmantê. Preparando na pichonheta do vaqueiro. O litro de uísque que eu tô querendo. Vem de Manaus pra cá, brincar essa festa nossa aqui, Itaú, Rio Grande do Norte. Ah, aliás, faz parte, né? Estamos aqui contribuindo com essa festa nossa toda. Sabendo de você, o que, é que você tá achando dessa festa aqui em Itaú? Ótimo, maravilhoso. Você é de onde? Eu sou de Itapetrana. Tem gente que compra, mas tem gente que traz de casa. Foi o caso das meninas aqui. Trouxeram de casa. Foi. Aproveitar a festa hoje até amanhecer o dia. Com certeza, cervejinha. É, bom demais. Tem o que aí dentro? Vamos mostrar pra gente o que é que tem dentro. Vamos colocar. Eita, tem energético, tem cerveja. A noite é uma criança? Se Deus quiser, com certeza. Maravilhosa, uma festa de tradição muito boa. Você era aqui de Itaú? Patu. Patu, veio vender, ganha seu dinheirinho. Quanto é a batatinha aí? R$3. Boa venda pra você, valeu. Você também. Boa sorte de festa. Vamos aqui. Faz a festa, tá top. Pra cara que dança, que festeja, a festa tá demais. Tá ótima, tá boa. E você de onde? Sou de Tabuleiro Grande. E você? Sou de Tabuleiro Grande. As duas são de Tabuleiro Grande. Vieram curtir a festa aqui em Itaú, tá boa? Tá ótima, muito organizada. Povo muito bonito. O cantor não esquece da gente, não, viu? Tá boa, tá aproveitando até agora, né? Chegamos agora, mas tá boa, tá agora. E pra você? Tá sendo muito boa, a gente chegou faz pouco tempo. Ótimo! É verdade, o pessoal tá dizendo a turma aí que vocês vão pegar o som com a mão hoje. Turma, estão dizendo aí que vocês vão pegar o som com a mão hoje, é verdade? Verdade. Vamos sim. Hoje rodou o Fernando. Esse é o grande carro. Mesmo dia, melhor festa do Itaú. Tá ótimo, tá massa. Ele também tá aqui. Juninho, festa boa Itaú, garoto? Rapaz, aqui tá show de bola. Parabéns a todos envolvidos no evento, a prefeitura. E mais uma vez, agradecer a sua presença aqui, né? Seu cara, o garoto sorrindo. É nosso. Terrinha que o nosso amigo nasceu, né? Exatamente. Nasceu aqui, foi criado em Apuri e foi pro mundo. É com medo. Melhor impossível. Tabuleiro do Norte, Ceará, só pra cá chegar. O que você tá achando da festa aqui em Itaú? Perfeita, maravilhosa. Recomenda? Demais. Tá ótima. Recomenda? Real, você é vocês estão perdendo. Eles disseram que você é a mais sorrisada dessa festa. É verdade. É verdade? É. Eles disseram que você vai pegar o som com a mão. Bom, e nessa forró beijando? Eu sou no Arraial do Zé Padeiro aí, Itaú. Ótimo, maravilhoso. Você veio da onde? Eu estou no Arraial do Zé Padeiro aí, Itaú. Festa boa? Boa de verdade. Vieram da onde? Marital. Posso parar um pouquinho esse casal aqui? Pode? Tudo bom? Tudo. Festa tá boa? Oi. Festa tá boa? Tá sim. Vem cá. Disseram que você não tem usado mais dança aqui nessa festa. Não. Tá aprendendo. Eu paro a sanfona, você agradece o povo e vai cantar uma comigo, né? Com certeza. É desse jeito? Pra falar é fácil, agora cantar, vamos tentar. Agora você faz o seguinte, não faça um discurso não, você só agradece que eu quero tocar forró. Arrocha, Ciro! Boa noite a todos os amigos e amigas da nossa cidade Itaú e de toda a região. Estou muito feliz com a presença de vocês aqui, uma festa gigantesca. E eu vou fazer um pedido aqui a cada um de vocês. Que brinquem essa festa em paz, com harmonia, porque nós promovemos essa festa é pensando em cada um de vocês, para que vocês se divirtam, para que vocês tenham alegria, mas que brinquem em paz. Até porque essa é a finalidade de vocês estarem aqui para se confraternizar,
para ter amizade, para namorar, enfim. Mas que todos vocês brinquem em paz, sem briga, para que todos nós possamos terminar o dia de hoje, de amanhã, e ir para casa tranquilo, sabendo que brincou e se divertiu, com muito amor e paz no coração. Muito obrigado a todos vocês. Porque eu sou vaqueiro da zona rural, não vou deixar o campo pela cidade, não vou deixar minha fazenda pra morar na capital, é campo a vida dela, sei que não me aceita. Porque eu sou vaqueiro da zona rural, não vou deixar o campo pela cidade, não vou deixar minha fazenda pra morar. Eu me lembrei de um brega. Aí, não sei porquê, vocês lembram. Eu começo a rua e digo assim, ó: essa cidade é uma selva sem você. Olha só, e aqui o evento aquece a economia. É o sinal que tá vendendo muito, é sinal de fartura, é sinal de festa, é São João. É a Rádio Zé Padeiro, né, minha amiga? É sim, a gente tá vendendo bastante. Essa serviu pra gerar renda. Tá dando muita gente, graças a Deus, a gente tá vendendo muito. Passou das expectativas, né? Eu tô sabendo. Supriu todas as expectativas, sucesso total. Sucesso total, meu amigo? Sucesso total. Graças a Deus. E vocês são daqui? Somos daqui, somos itauenses. Tá vendo? Esse é o intuito do Arraial do Sapadeiro. Filhos da terra, ganhando dinheiro, movimentando a economia local. Parabéns. Obrigado. Boas vendas. Parabéns pra vocês. Tamo junto, viu? É, tamo junto. Se ela bater o dedo, eu volto. Eu tô falando mal de você, que você nunca soube fazer. 100 mil comigo quiser, eu aposto. Se ela bater o dedo, eu volto. Eu tô falando mal de você, que você nunca soube fazer. 100 mil comigo quiser, eu aposto. Se ela bater o dedo, eu volto. Ela não vale um real. Manda um abraço pra galera da fazenda. Fazenda Almeida, Ceará. Tabuleiro do Norte. Cheio. Olha, gente, eu estou aqui em grande estilo na festa do Arraiá do Zé Padeiro, em Itaú. E mais uma vez encontro com ele, meu amigo do sucesso preto e branco. Olha aí, o Zé cantou. Satisfação mais uma vez a gente aqui, né? Claro. Fiz alguns shows ali em Açu, senti sua falta na região, mas hoje você veio pra cá e muito obrigado por sua presença. Olha aí, o bom é quando a gente tá presente, mas melhor ainda quando alguém senta a nossa falta, né? Claro que eu sinto a sua falta, né? Obrigado de coração, meu amigo Zé Cantor. Seja bem-vindo aqui à 13ª edição do Arraiá do Zé Padeiro. Essa festa bonita que tá aqui, o povo do Rio Grande do Norte presente. E hoje você sabe, onde tem Zé Cantor, aí o povo tá lá. Onde Zé Cantor chega, o povo parece que vem de caravana. Não me canso de agradecer, né, o povo do Rio Grande do Norte. Sempre que a gente tá no Rio Grande, é alegria, é festa. E hoje aqui não vai ser diferente, né? Quero agradecer a presença de todos. Nosso prefeito que me trouxe para fazer parte desse evento lindo, dessa festa linda. E fazia um tempo que a gente não vinha aqui em Itaú. Mas voltei, graças a Deus, estamos aqui. Mas é por causa da correria, do movimento. A agenda, graças a Deus, é muito lotada. A gente toca muito na Paraíba, toca também no Piauí, no Maranhão, enfim, no Brasil inteiro. E fica um pouco complicada a agenda, mas hoje deu certo. Vamos tocar forró pro pessoal aí, dançar até esquentar o mocotó. Ó, bom demais. Lembrando que a cidade onde você tá pisando é a cidade onde nasceu o seu parceiro, o Xande Avião. Xande Avião nasceu aqui? Nasceu aqui em Itaú, foi morar em Apodi e ganhou o mundo, né? A gente conhece o Xande como de Apodi, né? É. Mas ele nasceu no... Nasceu em Itaú. Itaú, numa área maravilhosa. Bom, isso aí. Olha, e para completar essa festa aqui, Ciro, vem cá, Ciro. Ciro que é o gestor, responsável pela festa. Estamos vivendo a 13ª edição. Quando eu estava aqui na 12ª, as pessoas já comentavam: tem que vir um solteirão. Mas agora o projeto já cantou. E eu comentava com o Ciro e as pessoas também pediam. Eu disse a Ciro: Ciro, o povo tem um poder de decisão aqui na hora de pedir atração? Ele disse: tem. E Zé Cantor veio. Foi ou não foi? Dessa forma, né? Aqui era um pedido antigo para que nós pudéssemos trazer antes solteirões, agora Zé Cantor. Mas sempre, como o próprio Zé falou, agenda muito complicada, muitas festas tocando e nunca tinha dado certo. Mas graças a Deus esse ano deu certo e a gente atendeu as expectativas da população e nossa também, que nós somos fãs de Zé Cantor, da sua voz maravilhosa, que onde canta
encanta e sem sombra de dúvida será um show maravilhoso e que vai agradar todo o público, porque aqui hoje nós não temos só Rio Grande do Norte não, nós temos Paraíba, Ceará, que vem nos confraternizar com todos nós aqui nesse grande arraiá que já é o maior arraiá da região. Deixa eu dizer um negócio aqui, quebrando a formalidade, o homem também dá uma de cantor, viu? Então tá convidado pra fazer uma palinha. Convidado pra fazer uma palinha comigo ali. Eu já tô com 20, 22 dias, tô cantando todo dia. Então, Bruno, vai ajudar no show, né? Como ele falou, encontrei ali agora os amigos de Jaguaribe, Ceará, estão aqui com a gente. Encontrei muita gente também de Mossoró que nos acompanha. Então isso é muito gratificante pra gente. E a festa aqui tá linda, maravilhosa. E mais uma vez um privilégio meu em fazer parte dessa noitada. Então, Bruno, vamos curtir agora Zé Cantor. Obrigado, Ciro. Obrigado, Zé Cantor. Arraiado Zé Padeiro, em Itaú. Essa matéria vai ser vista no mundo inteiro. Porque onde tem forrozeiro, tem Zé Cantor, tem Ciro, tem Raíls e tem você. Aí você vai me procurar, de novo vai querer voltar, e eu não vou mais. Bora, meu prefeito Ciro Bezerra! O homem tá no meio do povo, o homem gosta da multidão. Zezé Cantor. Primeira dama Jair Martins também tá aí. Seu repertório de desculpas eu conheço bem. Bora, Paulo Garcia, Paulo Garcia. Quando ele acaba você, sem argumento a saída, levantar a voz e dizer que não quer. Jailson Carlos, cadê tu, macho? Manda alô pro Cardão Peça. Cardão Peça. Bora, minha galera de Itaú. Sem você até a minha sombra me abandonou. Eu não consigo amar mais ninguém. Sem você o meu melhor amigo é um litro de cana. Vivo feito cachorro jogado na lama, porque uma parte de mim não te quer e a outra te ama. Olha a menina que tá de Israel. Henrique Freitas, amanheceu o dia aqui no Arraiá do Zé Padeiro 2019. Garoto, que bom te ver, meu irmão. Que bom reencontrar você. É sempre bom receber a galera do Forrozão na TV. Receber você, muito obrigado por você estar aqui, viu? Rapaz, o pessoal de Itaú tá aguardando aqui hoje pra pegar o sol da mão junto com você. Fiquei muito feliz. Então, meu amigo, você se prepare que o negócio vai ser daquele jeito. Fiquei muito feliz quando recebi o convite do prefeito Ciro, da turma da Prefeitura Municipal, para encerrar a festa. São João de Itaú traz as pessoas de todas as cidades aqui do Alto Oeste. Feliz demais encerrar aí. Avisei pra galera mais cedo na rede social para trazer os óculos escuros que a gente vai amanhecer aí, viu? Olha, coisa boa, coisa boa. Você nesse São João parece que vem se destacando cada vez mais, né? O negócio tá acontecendo, né? Graças a Deus as coisas estão dando certo. Mas quando a gente é temente a Deus e tem a cabeça no lugar, as coisas dão certo. Um projeto que só tem 2 anos. Ano passado a gente fez no São João 18 shows. Agora a gente está fazendo 26, rodando 4 estados. Estou muito feliz de verdade. Cara jovem que vem se destacando cada vez mais no mercado. Isso é que é bom. Meu amigo Ciro, vem pra cá porque ele que é o gestor dessa festa, é o gestor do município. Tá de parabéns, e a gente tem que parabenizar ele também aqui, porque o Arraiá do Zé Padeiro já é sucesso. Fica à vontade. Aqui. Obrigado. Henrique Freitas, mais uma atração, eu disse a ele, se prepara que é o povo de Itaú e do Rio Grande do Norte é exigente. Principalmente por ele, já me cobraram para ele vir novamente e a gente trouxe agora para o nosso 13º Arraiá do Zé Padeiro. Esteve aqui conosco na festa de emancipação e a população gostou, tanto a de Itaú como das cidades circunvizinhas. E fizeram questão que nós trouxéssemos ele novamente. E ele está aqui. Muito obrigado por ter vindo. Muito obrigado, Ciro. E vamos fazer a festa acontecer, a festa bonita. Toda a região está aqui conosco, tanto Ceará como Paraíba, para a gente fazer uma grandiosa festa. E sem sombra de dúvida, Itaú, mais uma vez, se destaque nesse nosso São João. Bom demais. Obrigado, viu, hein? Obrigado, Raíls, toda a turma do Forrozão na TV. Obrigado, Ciro. Obrigadão, galera. Valeu. Isso aí. Coloca um hashtag, por favor, que venha o próximo. Tamo junto. Joga a mão pra cima, só quem tá solteiro, só quem tá feliz. Alô, Berriere, alô, Berriere. 1, 2, 3, 4. Eu disse parabéns pra mim.
mesmo. Solteiro chama é. Tá todo mundo algemado e eu aqui me surgi. E solteirinho. Cadê solteiro de Itaú? Joga a mão pra cima. Barulho!